Saravá que eu tranco, saravá que eu destranco. Saravá minha porteira, meus cadeados, minha chave. Ah! Saravá, dono. Salve, seu tranca. Bom dia, seja muito bem-vindo. Muito obrigado por mais essa oportunidade de trabalho. Muito obrigado pela gentileza. Eu gosto dessa. Bom dia, boa tarde, boa noite. Agora vocês estão fazendo isso de dia, mas eu acho que os povos aí vão escutar isso mais de noite, que é na hora que sente mais a necessidade de escutar as palavras do Exu, né, dona? Verdade. Verdade. E, seu tranca, eu estava conversando com o Fernando aqui agora, não sei se é sobre isso que o senhor gostaria de falar. Porém, nós percebemos que existe muitas pessoas estão procurando a Umbanda, procurando muito conhecimento de Exu, não para se tornar um ser humano melhor, para crescer, para se evoluir, simplesmente por questão de troca. Eu quero isso, o Exu vai me dar. Como é que o senhor vê isso? Então não está indo na Umbanda, está indo na Quimbanda, né? E eu vou lhe dizer uma coisa. A Quimbanda, ela é muito séria também. O verdadeiro Quimbandeiro, ele é muito sério. Então essa curiosidade, quero saber quem é o Exu, o que que o Exu vai fazer para mim. Pergunte primeiro o que que você pode fazer por você mesmo, que Exu não é seu auxiliar, não é seu escravo. Muita gente chega de curiosidade e procura o centro. A primeira coisa que a pessoa chega e fala assim, quero saber quem é meu Exu. Quero saber quem é minha Pombagira. Por quê? Eu me pergunto, por quê mesmo? Mas por quê, dó? Olha, acredito que com base no conhecimento popular, ele não sabe que talvez existam outras entidades ou, muito dos casos, somente por interesse. Não. Não é. Às vezes a pessoa pode ser muito popular, mas boa, ela também não é. Ela sabe muito bem que existe outras linhagens. Eu vou dizer uma coisa. Humildade tem poucos. A pessoa, se ela foi num lugar e falou assim, ela tem Exu Caveira, ela vai ficar na dúvida. Daqui a pouco ela vai no roteiro até ela escutar qual que é seu Exu, Exu Caveira. Porque ela acha bonitinho trabalhar com caveira, acho que é bonito. Sim. Que nem a minha linha, Tranca-Rua. É uma linha muito grande e vasta. Todo mundo quer o Tranca-Rua. Agora, se eu disser que você tem trabalhando com seu formiga, como é que você vai se sentir, seu dono? Olha, seu tranca, infelizmente a pessoa ainda vai se ligar pelo nome da roupagem como uma questão de mais ou de menos. Pois eu vou lhe falar uma coisa. A falange de formiga é muito grande, muito vasta. E a incorporação de formiga é pouco. Porque o trabalho deles é por trás, dono. Formiga trabalha na estrutura da família, na estruturação dessas firmas, quando vocês estão tudo perdido. Aí eu vou falir. Aí quem trabalha nessa estrutura é aquele que já. Os nomes são dados conforme o que eles são capazes de fazer. Não é um bando de formiga, mas na estruturação e reestruturação das coisas. O ser que pisa nessa terra, que é mais bem estruturado, é a formiga, não é? Verdade. Tem colônia, tem comunicação, tem entendimento, tem objetivo de tudo trabalhar junto para você. Joga um grilo lá, você vai ver as formigas buscando ele nos braços. Quando o Exu dá um nome, ele está dizendo o tipo de trabalho dele. Então eu vou falar assim, eu sou formiga. Ah, os devem mental vão pensar que ele tem até anteninha. E ao contrário, ele está dizendo, eu trabalho como se fosse na estrutura que as formigas têm. Mas como ele não é popular, o povo não quer saber, não. O povo quer trancar a rua. Porque a Maria Padilha, se o serviço tanto de Maria Padilha que o povo diz que recebe, não é? Os povos querem sete saias, os povos querem fama, os povos querem chegar e falar assim, aqui é tranca-rua. Mas tem medo de falar aqui é poeira. Poeira é muito forte. Sete moedas. Aqui o povo quer trabalhar. Tem o Caninana, que é muito bom também. Os povos querem trabalhar só porque é famoso, para se sentir famoso, para ter os seus 5 minutos de respeito.
Mas está muito errado. Está muito errado porque é uma pirâmide inversa, dona. É a base que é mais importante do que o rei, se você quer saber. O rei só brilha, mas a base é feita pelos eixos menores. E eu te digo uma coisa: na sua saudação, sempre diga dos eixos menores aos maiores, porque são todos eles têm importância igual. Eles são a base da energia eixo que você tanto busca. Verdade. É interessante colocar que as pessoas têm uma colocação de hierarquia, as hierarquias de Exu, similares à hierarquia como é aqui na nossa realidade dos carnados. Quando, na verdade, pelo menos da forma que eu aprendi, o senhor me corrige, por favor, é totalmente diferente. É uma linha de hierarquia horizontal, onde do menor ao maior todo mundo se ajuda e tem a mesma importância. É isso mesmo, é que nem uma construção. Todo mundo ajuda. É uma construção. Agora, o povo gosta de hierarquia, doutor. O povo gosta de bater no peito. Agora, o povo gosta de criar linha que esteja mais de acordo com a personalidade deles também. Todo mundo quer ter malandro, porque nessa terra todo mundo é malandro. Vai num país mais sério. Onde está desenvolvendo, porque vou ter uma coisa lá para o lado dos Unidos, lá, eles também têm Umbanda. Eles têm caboclo, que lá tem índio, eles têm preto velho, que lá também tem preto. E eles também têm Exu, que lá também é a mesma tipo de energia. Dá para fazer a perfeita Umbanda do mesmo jeito lá, só que falando enrolado. Tem malandro. O povo de lá é malandro. É por isso que a linha lá não desenvolve nessa linha. Isso Entendi. é a sublinha. Então o povo gosta muito de título, mas ninguém quer olhar para o próprio umbigo. Tem o ego, aí vai vagando de terreiro em terreiro, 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 até escutar o nome que quer. É a coisa que eu tenho me impressionando. Eu fico impressionado com o crescimento dessas igrejas que fica gritando aí em nome de Deus. Fico impressionado que o povo realmente foi para lá. E fica, porque lá o povo está indo lá por interesse, você sabe, não é para encontrar Deus, não, é para encontrar a tal da vitória. A vitória é material, você sabe disso. Já que o outro lá na cruz pagou pelos pecados, que é isso que eles tonto acreditam, ninguém quer ver que é a lei do karma. É mais fácil acreditar assim. É uma fábrica. Lhe digo mais, aqui na Umbanda está tendo uma fábrica. Todo mundo está virando sacerdote, que agora virou cursinho, todo mundo tem faculdade de macumba. Eu valorizo os pais de santo analfabeto, que aqueles eram de boca em boca que passavam ensinamento. Hoje em dia o povo discute, inclusive teoria. Essa vela tem para virar para a direita, essa vela tem que virar para a esquerda, isso aqui, porque é para três pedaços, aqui deixa em sete cachoeiras, essa aqui deixa em sete encruzilhadas. Essa aqui vai isso, aquilo vai aquilo. Tá tudo. E não, eu quero ver fazer trabalho. Eu quero ver acontecer. Eu quero ver o trabalho interior. Porque para botar fila na cabeça é muito fácil. Eu quero ver fazer acontecer. Porque daqui a pouco já tá chegando. Lá tem mais sacerdote do que assistência. Não é? Infelizmente, sim. Porque todo mundo vai lá que a mão tá suando e o médico fala, você é médico, a pessoa já corre atrás de virar sacerdote. E muitos deles, eu não vou falar que é todos, quer virar sacerdote para ser respeitado já vai ganhar dinheiro dele, porque ele vai trabalhar com isso, com aquilo, com isso, com aquilo. Sendo que, pelo que me consta, vocês não cobram na Umbanda, mas cobram pelo servicinho, né? Agora todo mundo está querendo fazer seu servicinho. Inclusive meu bolo, ele joga as coisas dele, ele cobra. Mas com entidade ele não cobra nada. Verdade, é o correto. E parece que as pessoas não têm a noção da responsabilidade que é atuar sobre uma outra vida. Nossa. Eu quero ver quantas dessas pessoas vai assumir a profissão de fé. Que uma coisa é nos seus 16, 17, 18 anos, você ter a empolgação de ser um bandista. Se não for por modinho, você fica para sempre. Agora tem muitos aí que vai visitando os terreiros para poder aprender como moldar seu guia. E guia não precisa de molde. De molde.
E é preciso de doutrina quando não vem na doutrina. Verdade. Infelizmente, algumas pessoas, ao invés de que parar em um lugar e se desenvolver sua mediunidade, sua sensibilidade, parece que vão buscando de canto em canto até alguma coisa que ela consiga achar que vai ser útil para a vida dela, ao invés de perceber o próprio umbigo e ver que tudo é útil para a vida dela a partir do momento que ela faça com verdade. Todo mundo é coxa disso, coxa daquilo, coxa disso, coxa daquilo, coxa disso, coxa daquilo. Dono, Pai de Santo forte, não fazer a coisa bosta nenhuma. Meus guias vieram na mesma força. Não é? Verdade. Era a Você entrega verdadeira. desculpe a minha sinceridade. Sim. É a entrega verdadeira, o trabalho verdadeiro, feito com fé real e não só por interesse. E Interessante como também é um isso processo de passa. cura para cada um. Muita gente tenta jogar na Umbanda o seu fanatismo para poder se curar das mazelas que estão tá lá de fora da casa. Daí eu não critico. Eu critico aqueles que querem moldar o guia. O guia ele vai trabalhar do jeito que ele quiser. Ele vai trabalhar dentro do padrão dele e daquilo que necessita. O dia que ele precisar de fundanga, ele vai ter que. Eu já vi. Entidade pedir fundanga e o médium não sabe o que é. Esse é o verdadeiro médium. Esse é o verdadeiro médium. A entidade pedir uma coisa, o médium nunca tem ouvido falar daquilo. Isso é o verdadeiro médium. Agora, você querer passar na fé da entidade para saber mais que ela, aí já não é mais entidade. Verdade. É o termo que vocês gostam muito da palavra animismo, né? Como tem animismo nessa tal de Umbanda, né, dona? É verdade. No meu tempo chamava de fingimento, agora se chama de animismo. Entendo. Observando essa questão do animismo, seu Tranco, o senhor concorda que muito animismo ele pode ser um processo inicial para pessoas que estão começando na Umbanda, mas que fazem de uma forma não viciosa, não negativa, diferente de pessoas que estão já há muito tempo na Umbanda e sim praticam fingimento com interesse próprio? Eu não vou falar que não acontece, que vem no pacote, dono. Às vezes você está dentro do centro, você não sabe fazer nada. Você não sabe bater uma palma, não sabe bater cabeça, não sabe bater caô, não sabe fazer nada. Você vai fazer o que o guia está fazendo. Mas você já reparou que se o muito terreiro aí, se o caboclo do Pai de Santo marca o pé direito, todo mundo vai marcar o pé direito? Você já escutou aquela conversa que você pergunta para o caboclo por que ele marca? Ele fala porque eu tomei uma flechada no pé. E essa história todo mundo fala. Infelizmente, eu já vi coisas assim. Tô precisando do meu gengibre. Garganta no cavalo tá uma bosta. Esses dias ele anda meio adoentado, mas parece que ele já começou a melhorar um pouco. Tá melhorando. Tá Tá certo. melhorando. É pra parar um pouco pra poder se cuidar. É interessante falar isso porque muitas das pessoas imaginam que a vida de quem trabalha com a Umbanda, a nossa vida que passa conteúdo para eles é mil maravilhas. Eles não imaginam que a gente fica doente, que a gente tem dívida, que a gente tem problemas, que nós fazemos acontecer mesmo com a rotatividade da nossa vida. Não é uma coisa que nós nos dedicamos 100% o dia todo, todo o tempo, mas sim como nós nos esforçamos para fazer o melhor possível, até Dono, doentes. é do mesmo jeito. Nem tudo eu posso dar meu livramento. Por mais banho que você tome, você está lidando com a energia dos outros. Então, alguma coisa você pega. Com certeza. Eu tenho muitos exemplos, inclusive tem uns poucos que frequentam a casa, que é dono de farmácia. Dono de farmácia. Dono de farmácia, dono. As pessoas nunca querem dar dinheiro para remédio, não é? Quem é que gosta de gastar dinheiro com remédio? Dá aquilo com miséria. Dá aquilo é um dinheiro que não queria dar aquilo com pena. Não dá com gratidão. Por isso que os povos da farmácia têm que se proteger para não pegar rebote. E já está entrando uma energia intrusa ali. Não é energia de gratidão. É a mesma coisa. Vocês fazem trabalho com os outros, tem gente que vai na desconfiança e tem gente que dá se tiver que fazer. Desde quando diz que vocês têm que sair para comprar coisa para fazer boa, né, dona? Você que tem que comprar o camarão, você que tem que descascar o camarão, você tem que comprar o feijão, você tem que arriar, você tem que levar.
Quem é que disse que vocês têm que tirar do bolso de vocês? Aí você cobra material, cobra essas coisas, cobra até sua mão. Pra fazer, mas cobre barato, não seja ladrão, viu, não? Sim, senhor. Cobre dentro do que é justo, para que haja agradecimento. Mesmo cobrando justo, tem gente que dá com pena. Muitos não têm, e se não tem mesmo, você faz. Conforme suas posses. Quando você tem posse, você pode fazer. Mas se você também tem com a corda no pescoço, não adianta querer salvar o mundo, né, Dom? Verdade. Aí a pessoa vai, faz, dá com pena. Deu com pena, alguma coisa sobra para vocês. Aí vocês pagam com o corpo. Verdade. No meu caso, eu percebo muito a insônia e dores Bom, bom físicas. seria se todo mundo soubesse o significado da troca de energia que vocês têm na hora. Mas Se aí você você me tira. prefere receber aquilo em espécie, vai catar aquela espécie, transformar numa imagem de santo para botar no teu congá, o negócio é seu. Eu sei. Se você prefere receber em espécie, para poder catar a espécie e pagar as contas do ilê que você está pagando para trabalhar, porque eu vou dizer uma coisa: hoje em dia, não é todo mundo que tem casa própria para botar de barracão, não, viu, não? Verdade. Tem que pagar. Se você prefere receber espécie para pagar, muito bem. Aí os povos ficam com desconfiança. Vá de coração aberto, inferno. Esse que é o problema. O povo vai na desconfiança. Observando essa questão da desconfiança e da necessidade, eu acredito que é muito por isso que a maioria das pessoas vão na Umbanda principalmente procurando Exu. Porque tenha o conhecimento, o dito popular, que Exu é que dá, Exu é que faz, Exu é que acontece, por isso que existe essa procura inicial pela falange de Exu antes de qualquer outro tipo de conhecimento que uma pessoa tenha sobre Umbanda. Você vai numa gira de Exu, tá cheio de gente. Você vai numa gira de preto velho, tá vazio. O que que tá acontecendo com o povo? O povo tem mais interesseiro agora, é isso? Ou o povo gosta de escutar uns palavrões? Precisa eu falar uns palavrões também. Ou o povo tá, sem perceber, associando que eles estão na nossa vibração. Que eu sou muito mais. Eu quero achar uma palavra bonita. É telúrico, telúrico. Muito mais terra. Muito mais falar a verdade aqui, ó, sentado na calçada. Aí os povos ficam achando que a outra minha é fraca. Vou te dizer uma coisa: a outra irradia e nós consome. São duas forças juntas trabalhando. Verdade. Tem muito preto velho que vai desce no umbral para poder ajudar nós. Só que ele chega até um certo nível, nós podemos ir mais fundo. Mas nas porteiras eles estão lá para trabalhar também. Tem muito mandingueiro forte e trabalha nas duas bandas, sim. Isso Verdade. na função de resgate. Quem mexe mais na bosta somos nós. Mas essa questão de resgate, seu Tranca, eu acredito que seja muito no umbral e aqui também, na nossa densidade, porque quantas palavras que o senhor já deu que tirou a pessoa de um lugar ruim, que te deu um auxílio muito grande, e quanto preto velho caboclo também que não fez isso, e as pessoas parecem que não têm essa percepção, elas acham que tudo se resume a quando eu desencarnar ou o que eu preciso ter aqui para ser feliz, digamos assim. Se eu não tiver o dinheiro, se eu não tiver o carro, se eu não tiver o apartamento, parece que eu não vou ser feliz, eu não consigo ser feliz com o que eu tenho à mão agora para tentar melhorar e conseguir. Isso aí chama inveja, viu? Se eu não tiver igual o outro tem lá, eu não vou ser feliz. Eu não vou estar íntegro se eu não tiver um carro do ano. Se eu não tiver o que o outro tem, eu tenho que me emparelhar pelos outros. Aí, às vezes não olha nem o reboque da casa. Vai ter que ter todas as modernidades. O que acontece? É querer imitar os outros. É querer a tal da. É uma falsidade, na verdade. Hoje eu estou ruim de palavra. É uma ganância disfarçada. Você quer ter o luxo, mas você também não vê só as estruturas. Eu vejo muita gente procurando ter ele, falando que não está conseguindo emprego. Aí eu falo, você estudou? Não. Então você tá mais, tem mais gente para concorrer com você. É mais, para quem estudou, tá difícil, imagina para quem não estudou.
Aí eu tenho visto muita gente marrenta. Essas pessoas marrentas, vou falar quem foi. Os pais tinham dó do filho, que eles achavam que eles foram muito cobrados. Quando o filho com 3, 4 anos não quer comer, não quer cebola, não quer comer miolo de pão, não quer comer, não quer comer figo, não quer comer essas coisas que vocês comem, que é saudável, muitas vezes. E você vai deixando a criança que gosta disso, não gosta daquilo, gosta disso. Quando chega na adultidade, tu vai falar essa palavra. Quando a pessoa vai crescendo, ela continua com as vontades dela. Eu gosto disso, não gosto daquilo, eu gosto disso, não gosto daquilo. Todo mundo come um negócio com alho, mas se a pessoa não gosta de alho, aí eu não gosto. E ela vai colocando os seus gostos de criança em outras coisas da vida. E ela vai colocando mais não, não, e não, e não, e não. E ela está se cercando de tanto não, ela está se tornando tão umbiguista, olhando para o próprio umbigo, não, gosto, não gosto, não caso, não quero, não gosto, não quero, que se tornam os adultos insuportáveis e sorteiro, que não vai ficar com ninguém que tenha paciência. Porque tem muita paciência para cuidar essas crianças grandes, viu? Então, assim, diga mais sim, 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 e corta os não, que é o não que fecha a sua vida. Bando de gente mimada. Além disso, eu acho interessante colocar a necessidade de dar mais sim para experiências novas. Nem que seja um prato novo, mas uma situação nova, dar uma oportunidade de experimentar antes de falar sim ou não. Não, vamos lá num tal lugar? Aí eu não vou porque eu tô com medo da chuva. Ah, vamos fazer isso. Ah, eu não vou, que eu tô com medo de ficar cansado. Vamos se passear, não. Eu vou ter que gastar um pouco de dinheiro. Esse dinheiro pode fazer falta. É nisso que o dinheiro vai fazer falta. Você está se colocando tanto não, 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 que o universo te responde com não. E assim é. Diga mais sim na sua vida para você ver. Deixa de ser marrento. Deixa de ser. A criança que você era. Começa a comer mais esse figo. Eu sei que o gosto é ruim para alguns, mas isso aqui é só um exemplo, viu, Dó? É o tal de. Tem gente que não bebe nem água, se a água não for na marca tal. Seja agradecido por ter água, Dó. E eu vou te falando. Eu não ia falar, né? Agora eu vou falar. Essas crianças que são criadas desse jeito, eu não quero comer isso, não quero comer aquilo, não quero comer isso, não quero comer aquilo. Eduque. Porque vai se tornar adulto no mesmo jeito. Sabe como que vai nascer na próxima encarnação? Não tendo o que comer. Porque se você não corrigiu e essa pessoa cresceu assim, ela vai crescer desse jeito. Ela vai ser não, não, não. Então na próxima encarnação você vai enfrentar as dificuldades da vida. Aí você vai querer comer um arroz, não vai poder. Não vai ter. Você vai querer comer uma carne, não vai ter. Você vai comer muitas vezes chique, chique, porque na outra encarnação você não queria comer a salada. É muito isso aqui se faz, aqui se paga. Alimento é energia, você tem que receber com gratidão. Hoje em dia vocês estão escolhendo muito. Você sabe a diferença entre aquele que é um pouco mais evoluído e aquele que não é evoluído? E daí nisso aí eu vou puxar a carga para os pretos, que os pretos sempre foram muito sofridos. Sempre foram muito mais fortes que os brancos. Eu sei porque eu tenho pele de preto. E muito mais resistente. Na época, quando esses pretos foram trazer para cá, eles comiam o que tinha. E hoje o branco come o que quer. Para de escolher. Às vezes, vocês têm uma mania de escolher, escolher, escolher. Que às vezes vocês ficam horas para escolher o que que eu quero jantar hoje. O que que eu quero? Come o que tem, diabo. Come o que tem e agradeça. Que essa coisa de escolher, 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 depois você não vai ter o que escolher. Olha a arrogância. Eu vou procurar aquilo que mais agrada as minhas papilas gustativas. Porque eu sou muito não, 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 não. Minha mãe me ensinou assim. Errado é a mãe também. Você desculpa estar sendo tão incisivo. De forma nenhuma, seu Tano. Mas é isso mesmo. Tô mentindo? Tô mentindo. Claro que. Um gosta mais de limão, outro gosta mais de jaca. Mas tem gente insuportável que não come isso, nem aquilo, nem isso.
Começa pelo gosto, começa pela barriga, isso aí é outras coisas, envolve outras coisas. Aí você pode. Eu não ia falar, mas vou falar. Tem aquela comida japonesa lá, tal do Shoshin, que vocês comem. Mas é diferente. Porque vocês estão numa religião. Muitas vezes você come Shoshin e você gosta de coisa diferente. Você é mais aberto. Você já foi na casa desses povos que vai na igreja? A pessoa às vezes não tem nem televisão porque ela não está aberta para o mundo. Ela fica o dia inteiro com a goela no botão aqui, passando calor porque Deus quer assim. Não raspa os pelos porque Deus não quer isso. E não come comida dos outros porque pode ser de outra religião. Se é de Xuxim, Xuxim é zóio rasgado, zóio rasgado é Buda, é outra religião que faz mal para mim. A comida é só um começo. Todas as outras coisas tá ligado também lá, não aceitação e a intolerância das outras coisas. Então vamos ser um pouco mais tolerantes. Aliás, não preciso que me tolere, quero que me respeite. Tá certo. E interessante isso, como o senhor falou, é o começo de muitas outras coisas. Existem muitas doenças psicossomáticas hoje, e uma delas, acho que é um mal desse século, seria a depressão. Muito por não aceitação. Uma pessoa com determinada condição financeira e uma outra pessoa com menos condição financeira. Uma qualidade de vida, outro tipo de qualidade de vida gera isso e outras pessoas não têm como ter isso porque não podem parar. É, um exemplo, seu Tranca, vê se o senhor concorda comigo. Uma pessoa que tem filhos, família que depende dela, por mais triste, por mais pancada que a vida dela, não pode parar porque ela sabe que tem outras pessoas dependendo dela. Diferente de uma pessoa que pode se dar o tempo de parar e ficar remoendo um processo, em vez de se curar com movimento. O senhor concorda com isso? Concordo. E no passado as pessoas eram mais fortes. Se dava menos mimo. Hoje em dia, o começo de um sentimento de tristeza que vai evoluir para tal da depressão é o não ter alguma coisa. E você, quando percebe que isso não tem, é porque você deseja alguma coisa. A partir do momento que você deseja alguma coisa, você começa já a entrar em depressão e tristeza. Porque se você perceber que não vai poder ter, aí você começa a entrar na fase da depressão. Agora eu te falo uma coisa, desses povos, existem os que estão deprimidos mesmo com a tal da doença, e existem os outros 50% que usam a palavra por conveniência. Aí eu estou com depressão. Às vezes a pessoa tá cansada, não está com vontade de fazer alguma coisa, estou com depressão. Depressão é coisa séria. Não. Muito. Depressão a pessoa não levanta da cama. Depressão a pessoa não, ela não se encontra. O mundo está rodando, ela não se encontra dentro desse mundo. Agora, tem muita gente que, por causa da moda de ver outras pessoas com a séria depressão, muita gente começa a estar com depressão. E às vezes também é com panema. O povo do norte vai entender o que é panema. Panema é a terra da preguiça, que os índios curam com remédio. É bem colocado isso, porque para todo mundo que está nos ouvindo, estamos falando de questões que são muito sérias, como uma pessoa que realmente tem um problema e precisa de ajuda, porque depressão, como o seu Tranca falou, é algo muito sério, e pessoas que simplesmente não querem enfrentar as dificuldades da vida. Eu quero até corrigir uma coisa antes que seja confundido. Os índios usam como remédio, mas o remédio do índio é diferente do branco, viu, Dó? O remédio dos seis é uns vidrinhos que dá sono para você não enfrentar a sua angústia. O remédio do índio é uma luva que bota um monte de marimbondo e você aguenta a força para provar que você é forte. O remédio do índio dói, é nos olhos, nas ventas. O índio bebe remédio para poder vomitar. As coisas ruins estão dentro dele mesmo. É diferente de vocês. Prefere adormecer para não pensar. Enfrentar a vida. Ou está numa mania agora de não querer enfrentar e dormir. E não está percebendo que está acabando com a saúde tomando essas bostas aí. Verdade. Acordou de madrugada? Vai tomar umas bolinhas? Não, senhor. Faça uma oração. Faça o seu trabalho. Vai numa tronqueira. Afirma o teu Exu, cria força onde não tem, tira a água da pedra,
Tem muita gente numa segunda-feira levanta, dona. Ah, eu não estou trabalhando, mas na segunda-feira levanta 2 horas da tarde. Levanta cedo, firma teu Exu, vai mascar tuas pimentas, vai cuspir na porta, vai jogar o gin na porta, vai fazer os encantamentos para Exu te dar força. Pro seu Exu. Vai pro tranca-rua eu não. É pro seu Exu. Dá valor no teu Exu, na tua força vital, que eu quero ver quem é que te derruba. Mas se você ficar só entrando nessa onda de preguiça, cansaço, panema, você vai estar nessa tarde de depressão, sim. Porque você está se entregando. Comece não se entregando. E quando, eu não quero falar que essa doença é por falta de Deus, mas eu quero falar para você que muitas dessas pessoas entram nessa por falta de Deus. E esse Deus pode ser encontrado dentro de você mesmo. E esse Deus também pode ser Exu. Porque a religiosidade te dando força. Seu Tranca, me corrige, por favor. Para nós que praticamos a religião, nós sabemos a importância do nosso ori de como ele tem que estar cuidado. Para quem não pratica a religião, sabe que tem que cuidar bem e manter uma cabeça sadia para poder tomar as melhores decisões, fazer com que as coisas aconteçam na sua vida. Então, é sempre buscar. Independente de se você é da religião ou se você não é da religião, independente disso, é sempre buscar uma forma de estar com a mente sadia inicialmente para poder achar e buscar as soluções, independente de quais sejam. Você deve orir a cabeça, muita gente sabe o que é orir. Você deve cultuar a sua cabeça, o seu ori, como se fosse o seu Deus, o seu orixá. Sim. Se o seu pé vai para frente, porque é o ori que mandou. Se o pé vai para trás, é porque é o ori que mandou. Cultua o teu ori como se fosse o seu Deus, o seu orixá. Ilumina, bota a mão no ori, reza pelo seu ori, que você vai ver se não vai para frente. É onde está a energia entrando. Falando bonito, isso é o prana que entra do universo, que entra pela cabeça, que cultue o seu ori e deixa ele sempre limpo. Que você vai ver, você não vai para frente. Agora, se você usa um monte de coisa que vai alterar a sua consciência, o seu amor, o seu humor, o seu ânimo, aí o seu ori está desgovernado. Cultua seu ori como se fosse o seu Deus. Verdade. É a necessidade maior que muitos de nós não percebemos de como nós reagimos à realidade à nossa volta é com base naquilo que nós percebemos dela. E muitas Por que que o vezes a meu nossa percepção falha. cultua eleguar dentro da forma de uma cabeça? Porque é o ori, dono. É onde está o ponto mais importante. Então trabalhe essas suas cabeças. Que é onde vocês vão conseguir. É através da cabeça que você vai ter o livramento da situação de panema que você está. Com É ela que certeza. vai falar a partir de hoje, não basta. Não quero mais estar nessa situação. É ela que te levanta. Então cultua o seu ori. O cuidado com o Ori também é a questão muito importante, porque quando faz a ligação com a sua própria família espiritual, com seus orixás, com a sua religião, independente da forma que você cultue, seja ela a afro ou não, é onde vai ter a ligação do divino para que você receba as intuições corretas para seguir com a sua caminhada. Por isso ela é necessário sempre estar muito bem cuidada. Na madrugada, quando os Exu encosta, quando os outros guia dos seis encosta quer falar com você, ele fala para o teu ori, ele não fala para o teu figo, ele não fala para o teu estango. Eu gosto de falar errado, dona. Eu fui doutor, mas eu gosto de falar mais errado, eu gosto mais de mim ainda quando eu falo assim. Quando tá falando do outro, ele fala para tua cabeça, não fala para as outras partes do corpo. É verdade. Isso só vem a evidenciar a necessidade de muito cuidado e zelo consigo mesmo para poder fazer aquilo que se tem por melhor. E aquilo que se tem por melhor muitas das vezes não é o que a sua percepção da realidade diz para você, mas sim aquilo que você precisa ouvir através do seu tranca aqui numa conversa simples, como também seu próprio Exu falando para você, que você precisa ter a percepção de escutar. Deixa eu lhe falar uma coisa. Remédio bom, remédio amargo. Não é? Sim. Remédio doce não cura, não. Remédio que faz dormir também não cura, não. Remédio bom, remédio amargo. E as minhas palavras são amargas. Mas tem coisa amarga que você consegue fazer, degustar com muito gosto. Faz de conta que minhas palavras são um jiló. As comparações que eu faço. Mas é verdade. O jiló dessa vida, você mesmo vai controlar o amargo. Se você aprender a gostar do amargo, você vai. Porque você tem que ter um momento na tua vida que você tem que conviver com o amargo, no azedo, com o azedo. Nem tudo é doce.
É verdade. Muitas das vezes vem determinadas fases na vida que necessitam da superação. Fases amargas, para que você consiga melhorar superar essas fases amargas para ter um pouco mais do doce da vida. Inclusive, você vai valorizar mais quando você passa um tempo da tua vida no jiló dessa vida. Depois você valoriza mais um momento doce. Mas tem gente que no soprar de uma dificuldade já quer se matar. Eu acho que tem que botar mais oração nesse orim. Bom que o senhor falou isso. Tem gente que no ventar de uma pequena dificuldade já quer se matar, e tem gente que é da religião que numa pequena dificuldade já quer apelar para magia negra. Ah, mas é, ué. Mesmo vocês da religião, quando passam por dificuldade, estão sendo testados, sim, senhor. Eu não conheço um médico que no começo da religião não foi testado em sua fé. Vocês passam pelo jiló da vida assim. É interessante de como algumas pessoas fraquejam e se deixam levar por irmãos que não são trabalhadores reais para tentar passar por esse jiló e acabam se metendo num jiló pior ainda. Olha, dona, só sei de uma coisa. Menos umbigo, mais formiga, porque junto com formiga tem toda uma estrutura na vida de vocês, e menos interesse em procurar os catálogos, né? Ficar procurando os catálogos. Qual que eu encho mais, maior ali, para ser uma mão de grande para mim. Eu acho que vocês têm que aceitar seus momentos também de humildade, e quando seus Exu também forem. Que você achar que ele é fraco, tem que valorizar mais, porque na verdade quem está sendo fraco é você. É verdade. É uma excelente lição, senhor Tranca. Ah, mas não é, mas é. Esse ano é o ano de cortar muitas cabeças. Abre mão, você está com medo de alguma coisa? Abraça seu maior medo que você vai ver se você não se resolve. O povo foge, não fuja de situações. Enfrenta. De fato, eu sou prova viva disso. Abraço o momento que você resolve com facilidade. Aí você vai ver que o jiló fica até gostoso depois. É uma verdade que talvez algumas pessoas não concordem, mas vão compreender com o tempo. Eu acredito nisso. Tem que provar do amargo dessa vida. E olha, presta mais atenção. E para de desejar para você mordar os seus guias conforme a sua vontade, que o guia já vem mordado de lá, do outro lado. Quando vem, já vem com capacidade e força para fazer o que ele precisa fazer. Não fica enchendo de nhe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 n, isso aí é você mesmo que está fazendo. Verdade. Aí E eu. essa é a mensagem para todos. Não precisa de menos pena na cabeça. E olha que eu vou te falar uma coisa. Eu falo para os outros, né? Meu burro, quando tá com caboclo, usa as penas. Ele usa a pena. Mas trabalha na espiritualidade para você valorizar cada pena que você tem. Se cada pena fosse uma gota de conhecimento, vocês podiam usar até um oceano de pena em cima das suas cabeças. Mas enquanto tiver ainda rasando, seu voo rasando, usa uma pena só. Pena é conhecimento. Quando vocês falarem, trabalho com caboclo, pena não sei o quê, pena branca, pena preta, pena roxa, pena azul, pena vermelha, pena está ligado a conhecimento. Então você já vai atrás de um conselheiro. Tem muita gente que pensa que chega lá e vai falar com o índio. E muitas vezes não é o índio. Ele está dando a qualidade dele para dizer o que ele é capaz de fazer. E se ele está dando a cor, ele está dizendo qual é a energia que ele está trabalhando. É o povo que não sabe interpretar. Verdade. É que nem nome que o nome do Exu. Se dá nome de bicho, acha que é atrasado. Mas olha o que é. Muitas vezes a energia. Vou falar de novo. Do formiga, que todo mundo pensa que é. Formiga é bicho que foi feito para você pisar, né? Não, senhor. Você não sabe as estruturas que existem de formiga para cuidar disso aí. As estruturas sociais em cima disso aí. É. Agora, se eu chamasse. Eu sou Exu, comunicador, transformador. Construtor e das estruturas da vida. Ninguém vai acreditar. Então é mais fácil dar um nome só, para só os espertos entender.
O nome já diz toda a estrutura do que da regência que trabalhei. Verdade. Bom, dono, falei demais. Seu Tranca, muito obrigado. É sempre um prazer estar aprendendo com o senhor e espero que nós possamos vir a ter muitas conversas como essa. Mais Vamos vezes. fazer muitas vezes. E se forem poucas, aproveite as palavras, que as palavras são amargas, mas depois vai adoçar. Ah, Com certeza. saravá que eu tranco, saravá que eu destranco. Salve, seu Tranca. Deixa eu vai embora.